TASD. Get up, get up. We want you to get on your feet. Stand up, stand up. Come on, get loose with the heat. Right now, right now. Beat the body till you black out. Black out, black out, black out, black out. So get the fuck up.
say our best days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll say. Você quer aprender a fazer desenhos como esse de qualquer anime? E olha esse efeito de poderes do Broly. Galera, olha isso. O Como Desenhar Melhor é o curso que eu criei para te passar essa tecla do zero, passo a passo. E com ela, em pouco tempo, você vai fazer desenhos igual a esse que eu te mostrei aí. Dá para acreditar? Hoje, eu vou ser seu professor e te ensinar como eu faço isso. Comece hoje mesmo. Acesse o link na descrição do vídeo aí que eu deixei para você, tá? Faça igual meus alunos aí, não perca tempo.